trabalho com bom master com Leo, nós chega fazendo nos arte lo que nos gusta. Well, me dá mais danke na minha irmã, porque minha irmã em cama dele, minha irmã, Jelmer Cruz. Então, é assim, nós estamos passando assim, bom, com bom é portar, nós estamos com duas, está passando o que está gostando, então, raiando gente está gostando, bom, para o que está sendo, se está com o que importante para mim. É luz na quinta. Incrível, só. Incrível. É tão bonito. Roupa neta. Eu não quero criar algo assim. Incrível. Mas qual é a color verde que querrá? Sou da Páscoa. De Corundu. Sou da Páscoa. Velho, esse trabalho não, né? Diz tudo que nós queremos comprar, gente. Assim, na etiqueta, gente, será raro. Se foi da manhã. 20 florins para estudo, hein? Compreendo. Algo roubo importante que eu me esteja bem. Banho. On passou com como conhecer mais gente para nós tour para bairro junto, então, para trabalhar junto. Acta que tem a gente que bonito conhecer de Shahmi Films com o Master. Jaden? Só, stay forte. Também com Shahmi Films, nós alugamos a televisão também, o qual está incrível, Master. Well, me está sendo o qual me está sendo, pois é sido o que me gusta fazer. Então, fazendo o que me gusta fazer, mas nem aviso agora, está muito importante mesmo. Então, para poder ter a gente que suporta para fazendo o que me está sendo. The whoopee nice.